chegar aí, bala aí. Viva nós! Bora! Tá bem alto. E aí? Foi uma queda que eu levei, tá? Foi uns 3 meses, cara. Eu agora. Ô Zé, dá um copo desse aí, Zé. Poxa, que graça, agora pesa mais. Vai ali no meio, cara. Eu prometo um jeito e eu preciso. Vou esperar na próxima sopa. Vou se culpar. Na próxima sopa. Ela pega não. Próxima sobra, Júnior. Vai ser um balão de vaquejada, só mulher elitizada, do jeito que eu. Tudo programado, o rolê vai ser pesado no estádio, tá passado, o anjo é voar. Vai ser um balão de vaquejada.
E traz bebida aqui pra mesa, vá. Anda assim, você pra cá, essas paradas? Tá, tá bebê. Chega a 12 horas. Eu não vou gravar aqui nesse negócio do lixão, então eu não vou ficar na poeira, eu vou descer. De quem é essas terras hoje, Lará? Vamos sentar aqui, é de... Os aqui, a língua de... De Titi e César, aquele pessoal. Titi tá pra baixo. É? Isso aqui era dos... Dos Firmino? Firmino. É. Ah, tem onde eu tô em vaqueiro. Não, não tem vaqueiro. Não tem vaqueiro, não tem um... O vaqueiro é lá atrás, lá, ó. Aqui é da cidade de Rafael, não é daquele pessoal aí. Aqui é depois da ponte? É. Porque aí já tem o cara de vocês, né? Ali na uhum. Ó, tem a do titio, aí depois é que é a dos vaqueiros. Bonito lá, hein? É. Eu já andei esse pé de serra todinho. A capela onde é? Ali, ó, lá naquelas árvores ali, ó. Ah, é. Ah, é, eu tô vendo daqui. Aqui você tá até mais perto, né? Tem uma ladeirinha ali, que sobe ali. Naquele meinho lá. Tá. Esse pau tá demorando demais. Não, agora ele só para lá no, lá em, no, nos correia lá embaixo, lá. Por quê? Sim, porque ele